Beleza, meus queridos amados, tudo bem? Como é que tá? Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo certo? É isso aí. Então vamos configurar aqui o, o sonzinho aqui, bora embora? É o seguinte, vamos colocar o código aqui. Você vai, ó, gira a chave primeiro estágio. Depois você vem aqui, ó, esse botão com esse, tá vendo? Esse com esse. Aperta junto os dois de uma vez, ó. Aperta e segura. Bora de novo, tentar de novo, que não deu. Tem que ser junto. Agora fez o barulhinho. Aí, deu certo agora. Agora aqui você vai colocar o código, tá vendo? Tá 10 e uma barra. Na frente 18 graus. Então você vai descer aqui, aqui tá o código. Aqui tá o código do meu som. Aqui, ó. Aí o que é que vai acontecer? Primeiro, 6. Você vai digitar onde está o número primeiro. Aqui, ó. Aí depois vem o 9. No segundo número. Depois vem 9 de novo. Terceiro número. Aí depois vem 1. Entendeu? Então é assim, ó, na sequência. Eu vou colocar aqui, ó. Primeiro dígito. Vai no primeiro aqui. Só que aqui você vai apertar, vamos dizer, é o 6, você vai apertar até aparecer o número 6 aqui, ó. Repare. 1, aí vai 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro número digitado. Agora você vai para o 9. Você vai sair do primeiro e vai para o segundo. Segundo você vai digitar até chegar ao número 9. Olha lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza? Digitamos o número 1 e o 2. Agora vamos mais o 9 para o número 3. Entendeu? Do mesmo jeito. Você vai, ó. 1, vai dar 0. 2, ó. Caiu para 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, último. Número 1. Você vai apertar o quarto duas vezes. Aperta o 4 duas vezes. E aí vai dar o número 1. Olha lá. 0, 1. Beleza? Aí depois você vem aqui de novo, ó. Nesse botãozinho aqui. Tá vendo esse botão? Você vai apertar e segurar para liberar o som. Beleza? Bora. Pronto. Liberado.